partir de agora, Saúde e Bem-Estar. Entrevistas e assuntos relacionados à sua saúde, com dicas e informações especiais, para que você tenha melhor qualidade de vida. Saúde e Bem-Estar, o programa saudável na internet. Olá, você que nos acompanha, você que nos assiste através de nossas plataformas digitais, estamos chegando com o nosso Saúde e Bem-Estar, este encontro marcado que temos todas as sextas-feiras para falar sempre de algo importante, de algo relevante, e com certeza hoje o nosso tema é muito importante, nós vamos tentar entender um pouquinho mais a respeito deste assunto. Você está com a gente através do nosso canal no Facebook, é importante que você compartilhe o nosso conteúdo, que você marque seus amigos, ajude a divulgar o nosso programa. Se você está conosco pelo nosso canal no YouTube, é importante você deixar o seu like e ativar também o sininho de notificações. Assim você recebe uma notificação toda vez que nós começarmos aqui o programa e assiste ao vivo aqui com a gente. Mas também quero te convidar a se inscrever no nosso canal. Se inscrevendo no nosso canal, você tem acesso a uma playlist completa com todos os programas que já foram ao ar desde a primeira edição. Tem a oportunidade de rever esses programas, compartilhar os conteúdos, enfim, tirar muitas dúvidas das mais diversas áreas da saúde e também do bem-estar. Por isso, se inscreva aí, Rádio Grande FM, o nosso canal no YouTube. O nosso programa de hoje vai trazer, e o nosso tema é muito importante porque nós estamos passando por um momento muito complicado também com relação a isso, e a gente vai falar isso durante o nosso programa. Vamos falar hoje sobre hepatites e vamos falar, mais uma vez, está aqui com a gente, colaborando com o nosso programa, já é aqui figurinha carimbada aqui do nosso Saúde e Bem-Estar, já esteve colaborando com a gente em outras oportunidades, que é a doutora Simone Viana Braga. Ela que, além de outros programas que esteve com a gente falando sobre gastroenterologia, ela vai falar também sobre hepatologia. E ela é hepatologista, está com a gente e vai falar um pouquinho sobre isso durante o nosso programa. Seja bem-vindo novamente, doutora. Obrigada, é sempre um prazer estar aqui. Agradeço novamente a oportunidade de falar sobre assuntos tão importantes. É interessante, né? Quando a gente fez o convite, até eu buscava com ela alguma indicação, ela disse, olha, estou à disposição. Falei, então tá, já conhece como é que funciona o programa, vem participar com a gente. Ô, doutora, eu falei aqui sobre a sua atividade e como especialidade, a senhora é hepatologista. Eu queria que a senhora explicasse primeiro do que se caracteriza esse profissional, o que efetivamente ele trata. Sim, a hepatologia ela é uma área de atuação da gastroenterologia. Normalmente o médico hepatologista, ele é gastroenterologista ou ele é um clínico. Sim. Geral, que faz também a parte de hepatologia, que geralmente se busca ou uma residência, uma pós-graduação e um título de especialista. Existe um título, uma sociedade de hepatologia. Então, é uma especialidade que estuda as doenças do fígado, as doenças das vias biliares, né? E é uma especialidade clínica. Sim. Uma área de atuação. Que bacana. Então, mas geralmente quando a gente fala sobre isso, e vamos falar bastante sobre hepatites aqui, é mais direcionado a fígado mesmo, propriamente dito, né? Ô, doutora, quais são os principais fatores de risco, por exemplo, que pode nos acometer ou levar a gente a ter problemas no fígado? Sim, nós temos... O fígado é um órgão que recebe substâncias do corpo todo, né? E vamos dizer, no nosso meio atualmente é o álcool, né? Sim. O principal fator de doenças hepáticas atualmente é o álcool. A gente também não pode esquecer de um outro grande fator de risco, que é a gordura no fígado, né? A doença gordurosa do fígado, geralmente de origem no diabetes, na obesidade, né? Inclusive nos Estados Unidos já é a segunda causa de... Sim. Transplante hepático. E nós estamos ficando cada dia mais parecidos com os americanos, né? Então, a gente também vai ter essa doença cada vez mais prevalente. As hepatites virais, principalmente B e C, né? Que são as mais comuns de terem uma hepatite crônica. E outras causas, autoimunes, Sim. medicamentos, né? Sim. Outros vírus. Que interessante. A gente vai detalhar um pouquinho a respeito de algumas das enfermidades que podem acometer o nosso fígado. E eu começo falando com a senhora sobre insuficiência hepática, né? Que tipo de problema a insuficiência causa para o nosso fígado e como deve ser tratado? Sim, a insuficiência hepática é um estágio avançado da doença hepática. A insuficiência hepática pode ser aguda ou pode ser crônica. O mais comum é a crônica mesmo, Sim. né? Que é aquele paciente que tem cirrose, né? Que já, a cirrose já é a degeneração praticamente terminal do fígado, onde áreas do fígado já perderam todo o tecido normal, já não Sim. tem mais o tecido normal, já tem um tecido acometido, transformado por cicatrizes, fibrose, que já não funciona tão bem.
Obviamente, a cirrose tem estágios, né? Uhum. E nos estágios iniciais você ainda tem áreas poupadas, áreas do fígado que ainda funcionam, então é possível ter compensação, mas a tendência é que seja feito tratamento o quanto antes para evitar isso. Então, a insuficiência hepática pode dar hemorragias, as proteínas que o fígado produz, né, não serem produzidas na forma adequada, né, risco de outras complicações, sim, infecções, né, acúmulo, problemas renais, acúmulo de líquidos, né? Sim. Então, realmente é um estágio grave. A senhora colocou aí o alcoolismo como principal fator de risco, inclusive citou a cirrose, que já é o mais avançado, o mais grave, e colocou até, usou a palavra terminal ali, uhum, no final, né? Porque geralmente quando chega nesse estágio a coisa está um pouco mais complicada. Isso é muito da individualidade. Por exemplo, a gente conhece casos de pessoas que beberam ou bebem a vida inteira, uhum, às vezes morrem por outras situações e nunca apresentaram nenhum problema no fígado. Outras bebem menos e acabam tendo esse problema. Tem essa questão genética que interfere nisso também, doutora? Tem questões genéticas, tem questões de ambientais, de alimentação, de outras doenças associadas. A gente sabe que a obesidade e a alimentação ruim também pioram a doença. Mesmo que a causa principal seja o álcool, sim, tem outros fatores junto. Quando você associa duas doenças, por exemplo, a pessoa, além de obesa, diabética, ela também bebe. Então, você tem a doença gordurosa do fígado e tem também a doença gordurosa alcoólica, que também faz uma degeneração gordurosa. Então, a tendência é você ter mais complicações. A pessoa já tem um outro problema também, vascular ou um problema cardíaco, enfim, mas isso é comum. Ah, fulano bebeu a vida toda e não teve cirrose, mas também tem que se lembrar também que talvez ele não tenha feito o diagnóstico. É. Né? Talvez ele não tenha feito uma avaliação completa, mas é bem possível que ali tenha, sim, algum prejuízo do funcionamento hepático. Talvez não tenha dado tempo, talvez, sim, ele tenha falecido por outros motivos antes de ter um problema hepático, ou talvez ninguém tenha parado para avaliar o problema hepático especificamente, mas que existe uma variabilidade, existe. Sim, e precisa ser pontuado. A cirrose, ela é muito grave, né, doutora? Sim, sim. É irreversível, né? Sim, a cirrose, o estágio da cirrose, ele é irreversível no fígado, mas o paciente com cirrose tem condições de ter uma estabilização, sim, e levar uma vida normal. Eu tenho pacientes meus que eu acompanho há anos que, se você encontrar na rua, você não diz que a pessoa tem um problema hepático. Sim. Você não vai imaginar nunca que aquela pessoa já tem uma cirrose. Porque há uma compensação. Sim. O fígado tem a possibilidade de se regenerar. Principalmente quando você corta, né, ou elimina aquele fator que está agredindo. Sim, sim. Por exemplo, pessoa etilista para de beber. Ah, mas agora eu já estou com cirrose, está avançado. Será que vale a pena parar de beber? Sim, sim, vale, sim, a pena. É possível ter uma estabilização, ter melhora de todos os parâmetros, né? Quando a pessoa para de beber, ou quando a pessoa tem uma hepatite C e trata a hepatite C, ou quando a pessoa tem gordura no fígado e compensa o diabetes. Correto. Né? Então, acho que é bem importante ressaltar isso. A cirrose, ela é avançada? Sim, aquela região do fígado aonde ocorreu a cirrose, aquele pedaço do fígado que virou uma cicatriz, sim, aquilo ali não vai se regenerar mais. Sim. Mas o restante das outras áreas, sim, ainda podem se regenerar, ainda podem produzir as proteínas necessárias para o funcionamento do fígado. Então é bem importante lembrar disso. E aí, claro, a pessoa vai ter que passar por uma mudança, uma readequação do modo de vida também, porque ela vai ter um fígado com menos qualidade do que ela teria normalmente, né? Uhum. E aí, por isso também a importância do diagnóstico precoce, né? Ou seja, sim, quanto mais cedo você descobrir isso, o estágio da cirrose, mais fácil também você mudar esses hábitos. Com, né, certeza, com certeza. O quanto antes, melhor. Sim. A gente falou agora há pouco da insuficiência hepática. Agora eu quero falar um pouquinho de outra doença bastante interessante, que é a esteatose hepática, né? Como você fala popularmente, a gordura do fígado. A senhora citou aqui várias vezes quando falou sobre isso, né? Como ela se forma? Quais são os graus de agressividade dessa doença? Sim. A gordura no fígado, ela se inicia normalmente, na imensa maioria dos casos, a gordura não alcoólica, porque existe a doença gordurosa do fígado relacionada ao álcool, tá? Sim. Que o mecanismo de formação é completamente diferente. Mas quando ela não está relacionada ao álcool, geralmente ela está relacionada a um diabetes.
Sim. E há uma obesidade, um contexto que a gente chama de síndrome metabólica. O paciente tem hipertensão, ele tem triglicerídeos alto, ele tem diabetes, ele tem aumento da gordura abdominal, ele tem obesidade, enfim. Então, nesse contexto todo, essa pessoa, ela tem uma tendência a formar gordura no fígado. Esse excesso de açúcar no sangue altera o metabolismo do açúcar, da insulina, sim, e acaba acumulando esse açúcar em forma de gordura no fígado. Num primeiro estágio, há esse acúmulo. Num segundo estágio, isso é inflamatório, sim, porque essa gordura é tóxica para o fígado. Essas áreas vão fazendo uma inflamação, vai formando cicatrizes, que a gente chama de fibrose, que são reversíveis num primeiro momento. Sim. Mas, em estágios avançados, também evoluem para cirrose. Sim. Então, a cirrose por gordura no fígado, por doença gordurosa do fígado, ela é comum, né? Ela não é tão comum quanto por álcool, mas ela acontece e está acontecendo cada vez mais. Sim. Cada vez mais a gente está fazendo esse diagnóstico por conta daquela questão dos hábitos de vida que a gente está comentando. Né? Interessante. A gente tá falando sobre tudo isso aqui e aí me vem à mente o seguinte. Qual que é o primeiro sinal de alerta que eu devo ter? Porque geralmente as pessoas, a grande maioria, deveria estar sempre fazendo seus exames de rotina e tudo mais. Mas a grande maioria a gente sabe que não. Mas como é que eu começo a perceber, opa, tem alguma coisa errada com o meu fígado, preciso procurar. Existe algum sintoma característico que me apresente algum problema no fígado? Olha, é bem complicado falar isso, sabe por quê? Porque as doenças hepáticas, a imensa maioria, elas não dão sintomas no início. São silenciosas. Elas não dão sintomas no início. O diabetes não dá sintoma, né? A pessoa ter uma hepatite B não tem sintoma. Os sintomas vão surgir geralmente em quadros mais avançados, que também não deixa de ser passível de tratamento, sim, né? Então vamos, já que a gente não consegue, sabe, descobrir antes, se não fizer nenhum exame, então como que se descobre depois? Se descobre através de um amarelão, uma icterícia, né, um aumento do volume da barriga, alteração nos exames de sangue, inchaço nas pernas, sangramentos, sim, hemorragias, né? Então, existem alguns sinais de, sim, que a pessoa pode estar sofrendo de um problema hepático, mas geralmente esses sinais só vão aparecer tardiamente. Existe aí dentro da cultura popular, muitas pessoas falam que, por exemplo, você está com crises de soluço, tal, que tem alguma coisa relacionada com o fígado. Existe realidade nisso? Não. Soluço, não. Tem várias coisas, né? Tem muitos medicamentos naturais para desintoxicar, sim, o fígado, e chás, e eu recebo diariamente esse tipo de notícia. Às vezes eu, sim, descubro, eu falo assim, olha, qual que é a moda agora? A moda é chá de não sei o quê, é suco de não sei o quê. Né? Então, assim, não existe milagre, é, infelizmente, né, não existe. Mas a gente sabe, inclusive, que alguns desses chás podem ser até tóxicos para o fígado. Existe algum exame específico para se avaliar o próprio fígado? Ou ele já vai partir de quando ela tem já os sintomas, que já estão um pouco mais agressivos? A gente pode fazer um rastreamento, né, que geralmente é feito dentro dos exames de rotina. Sim. É muito comum os cardiologistas... Eu ia perguntar, se eu vou fazer meu exame de rotina, que tipo de exame eu peço para saber como está a saúde do meu filho? Eu acho que um exame que seria bem interessante, que a gente pode descrever dentro dos exames de sangue, que um cardiologista pode pedir, ou um ginecologista pode pedir para a mulher na rotina anual, é as transaminases, TGO, sim, TGP. São exames que mostram um grau de inflamação quando eles estão alterados. É óbvio que eles estando normais não indicam que não há nada no fígado, mas eles são um exame de sangue básico que pode ser incluído na rotina. O ultrassom de abdômen total, né, ou abdômen superior para avaliar fígado e vias biliares, também pode ser feito, de certa forma, de rotina. Né? Não existe uma periodicidade, dizer, tem que fazer todo ano ou a cada 2 anos, mas a gente sabe que é possível detectar gordura no fígado, algum nódulo hepático, né? Então é um exame interessante também. Muito bem, estamos falando então aqui dos problemas que podem atingir o nosso fígado com a doutora Simone, ela que está nos esclarecendo e tirando algumas dúvidas, e espero que você esteja gostando do nosso conteúdo de hoje. A você que está conosco pelo nosso canal no Facebook, é importante você compartilhar o nosso conteúdo, você marcar os seus amigos para que esse assunto chegue ao maior número de pessoas possíveis. Com toda certeza pode ser muito útil para alguém e é importante que você faça isso.
Você está com a gente no nosso canal no YouTube? Deixa aí o seu like, ativa o sininho de notificações, se inscreva no nosso canal e faça parte aqui da família Grande FM. Você vai ter acesso a muitos programas que já foram ao ar, com outros temas que a gente trouxe convidados especiais aqui. Esse programa vai ficar também à sua disposição para você rever quantas vezes quiser aí no nosso canal no YouTube. E o nosso programa é um oferecimento do nosso parceiro, do nosso colaborador. Claro, estou falando da Unimed Dourados. Sentir-se cuidado é poder contar com a Unimed Dourados. A Unimed Dourados possui um centro de diagnóstico equipado com equipamentos de imagem de última geração, garantindo muito mais segurança, conforto e eficiência na realização de todos os exames. A Unimed dispõe ainda de um centro de oncologia completo, com infusões, com todos os serviços aos seus usuários. Esse é o jeito de cuidar da Unimed Dourados, porque cuidar de você, este é o plano. Muito bem, seguindo aqui falando de doenças que atingem o nosso fígado e, consequentemente, as hepatites são algo que preocupa muito. Só disse aí já os tipos de hepatites que existem e tudo mais. Esses principais tipos que a gente tem que ficar em alerta. Tive o diagnóstico, estou com hepatite, o que eu preciso fazer dentro do meu modo de vida e qual a forma de tratamento que se tem, pelo menos até aqui, das que a gente conhece? Depende do tipo de hepatite, elas podem ter tratamentos diferentes, mas vamos falar um pouquinho das hepatites B e C, por exemplo, que são hepatites virais, né, crônicas. A hepatite B e hepatite C são duas hepatites que têm tratamento pelo SUS, né. Sim. Então, qualquer pessoa pode buscar o tratamento gratuito. Inclusive, a hepatite C atualmente tem um tratamento com cura de mais de 90%. Né, com um tratamento de 12 semanas, de comprimidos pela boca. Né? Então, assim, não é nada ultra sofisticado, é um tratamento acessível, que funciona, né, e disponível no SUS. Sim. Então, assim, mas meu pai tem hepatite, mas falaram que não tem cura, porque realmente, há alguns anos atrás, se falava muito que hepatite B, hepatite C não tinha cura. Sim. Né? Então, muitas pessoas, até hoje ainda, convivem com a hepatite B e com a hepatite C, achando que não há cura para o seu tratamento. Então, principalmente as pessoas a partir dos 40 anos já estão numa faixa etária que provavelmente ainda não tinham sido vacinados e nem tiveram hepatite na infância. Sim. Então, é uma população muito suscetível, entre 40 e 60 anos. E, às vezes, algumas dessas pessoas têm hepatite, não sabem, outras sabem e acham que não tem cura. Sim. Então, é sempre importante buscar um especialista para essa investigação. Apesar de só dizer aí que tem pessoas que sabem que têm, convivem e não buscam tratamento, outros que não sabem e tudo mais, mas é importante dizer, aquelas pessoas que sabem que têm, não negligenciar a doença, sim, né? Sim. Isso, dependendo de cada indivíduo, pode levar a uma situação muito mais complicada do que simplesmente você conviver com ela, né? Isso, No caso da hepatite B, inclusive, ela pode dar o câncer de fígado, sim, antes de dar cirrose. Então, uma pessoa com hepatite B, só ter o vírus já propicia a chance da pessoa ter um câncer no fígado. Então, às vezes, isso já acontece, né? Da pessoa descobrir o câncer no fígado e depois, sim, descobrir que tem hepatite B. Ou seja, ela nem sabia que tinha e quando ela descobriu, já descobriu através do câncer do fígado. Então, é importante esse alerta da gente dizer que se alguém, conhecer alguém que fala que tem hepatite, enfim, buscar realmente um, sim, atendimento, né, buscar esse diagnóstico, esse tratamento, é disponível, é fácil, é possível. E com a boa notícia que a doutora Simona trouxe aqui, que tem cura e uma margem, um percentual bastante significativo. Os casos, 90%, é muita chance de você se livrar aí desse problema tão sério. Agora, doutora, nós estamos vivendo e passando por um momento de muita preocupação em todo o mundo com o surgimento de hepatites em crianças e adolescentes e de uma forma muito agressiva. A senhora, claro, como estudiosa, tem acompanhado tudo isso. O que se sabe, o que se pode falar a respeito desse novo tipo aí de hepatite? É uma surpresa, né? Que depois de toda a pandemia ainda vamos ter essa surpresa. Não há motivo para um alarme. Ainda são poucos casos, apesar de cometerem crianças e ser uma coisa dramática, ainda é considerado um problema raro ainda. Sim. Né? Mas o que já se sabe é pouca coisa, tem muita certeza e tem muita dúvida e pouca certeza. Né? O que já se tem certeza é que não é relação da vacina. Né? Então, não é da vacina que surgiu essa hepatite. Até porque a imensa maioria dos casos é em crianças abaixo de 5 anos. E é uma população que não foi sequer vacinada. Sim. Então, então, a vacina não é a causa. A associação com o Covid ainda persiste com
com algumas dúvidas. O que se tem mais certeza é que tem relação com um vírus chamado adenovírus, que é um vírus muito comum de resfriados e infecções respiratórias em crianças, em adultos também, e que normalmente costuma ser um vírus tranquilo, um vírus que não causa mutação, que geralmente não causa hepatite, mas nessas crianças foi encontrado esse adenovírus na parte respiratória, na biópsia do fígado, nas fezes, ou seja, é possível que esse vírus esteja relacionado a essa hepatite. Agora, não se sabe se é ele sozinho, se é ele com um vírus como o COVID, né? Se é por conta de uma onda que teve de adenovírus maior agora nessa, do ano passado para cá, desse início de ano para cá, por conta também do isolamento social, muitas pessoas ficaram suscetíveis porque não tiveram contato, então as crianças... Quem tem filho pequeno sabe, que as crianças ano passado, no retrato, não tiveram nada, porque não foram para a escola, não se expuseram a nada. Então, às vezes, isso pode ter deixado elas mais suscetíveis a infecções, e essas infecções acabam sendo mais graves, né? Ou há uma mutação no vírus. Eu ia perguntar sobre isso, porque a senhora até falou do adenovírus, que geralmente não tem mutação, né? A gente tem acompanhado que muitos vírus têm sofrido essas mutações, e hepatites virais pode acontecer, a gente não sabe com relação a isso, mas pode ser exatamente uma própria mutação desse vírus que ainda precisa ser estudado. Exatamente, uma mutação do vírus. A questão também do COVID, essas crianças, em boa parte delas se encontrou COVID na via respiratória. Em algumas tinham tido COVID há pouco tempo, então também não se sabe se o COVID atuou como um precipitador do problema, expôs mais as crianças, deixaram elas mais suscetíveis, mais frágeis, né? Ou se o COVID junto fez algum tipo de... enfim, de combinação com esse adenovírus, ou se é um COVID novo que a gente ainda não conhece, uma variante nova que não conhecemos, ou se é um outro vírus. Agora chamou muita atenção pela velocidade em que a doença sai do estágio inicial para o estágio grave e leva a óbito, né? Porque a gente estava falando aqui agora há pouco de perceber sintomas e algo mais. Porque a senhora já disse que já é difícil nessa situação. Imagine nesse caso, mais ainda, né? Sim, mas é num quadro agudo, né? Os sintomas são mais rápidos mesmo, né? Porque essa hepatite, até o momento, ela é uma hepatite aguda. Ou seja, ela apresenta hepatite, causa toda aquela alteração e depois a pessoa normaliza e volta ao estado normal, o fígado se regenera sem sequelas. Né? O que tem acontecido é uma hepatite fulminante em algumas crianças, em torno de 10%, algumas chegam a evoluir a transplante, algumas chegam a evoluir a óbito. Mas assim, o que se sabe é que nesses casos os sintomas começam geralmente com uma virose comum, com febre, mal-estar, ulceração, que é muito comum, toda criança passa por isso, toda criança pequena. E depois, obviamente, vão tendo evoluções, altera a cor da urina, a urina fica mais escura, a criança pode ficar com a pele amarelada, né? Pode ter dor abdominal, vômitos, diarreia, né? Então, esses sintomas, assim, podem chamar mais atenção mesmo. Mas a comunidade médica e científica já está mais alerta. Chega esse paciente com esses sintomas, ele já não negligencia mais ou não trata mais apenas com a virose. Já começa a investigar-se, porque tem esse histórico também. Isso é importante para os pais ficarem cientes que, diante desses sintomas, leve seu filho ao médico de sua confiança e que certamente ele vai dar o procedimento correto. Doutor, a gente está falando aqui de doenças que afetam o nosso fígado e, diferentemente de outros órgãos do nosso corpo, fígado nós só temos um, né? E aí, quando a situação fica um pouco mais complicada, grande parte dos casos se evolui para a possibilidade de transplante. É a única solução, né? Não tem outra forma. Em alguns casos, em alguns casos, sim. Transplante é um procedimento que, quando bem indicado, né, ele tem indicações precisas, não só no Brasil, como no mundo todo. No Brasil, nós temos uma experiência enorme com transplante hepático. O Brasil é um país que transplanta bem, transplanta bastante. Né? É um orgulho para nós, né, essa questão. E o transplante, quando ele bem indicado, ele realmente salva vidas. Né? Ele não é uma alternativa para qualquer paciente. Tem que ter alguns critérios, não é um caso leve que vai a transplante, é um caso grave. Ele também tem complicações, ele também pode trazer problemas, ele também tem um risco de óbito, também existe. Então, assim, quando bem indicado por uma equipe adequada, ele é um bom procedimento. Até por tudo que a senhora colocou aqui, da importância desse órgão para o nosso corpo, a possibilidade de incompatibilidade, né, com esse membro vindo de outra pessoa, ela também é maior. Incompatibilidade, problemas na cirurgia, o tempo internado, né, infecções, enfim, tudo isso pode
né, prejudicar o sucesso do transplante, né? Sim. Muito bem. É, para as pessoas que estão nos acompanhando nesse momento, talvez tenham se identificado com algumas coisas que a gente falou aqui agora, qual é o alerta que a gente deixa para essas pessoas, doutora? É, com relação, mais uma vez, ao nosso modo de vida, com aquilo que nós colocamos dentro do nosso organismo, seja, no caso, a senhora falou bastante questão do álcool, mas também tem outros alimentos e tudo mais. Esse é o alerta principal, é avaliarmos melhor de que forma nós estamos levando a nossa vida. Sim, cuidar do fígado, né? Porque sim, fígado é um órgão vital, ou não está relacionado à hepatite C, enfim, fazer esse tipo de acompanhamento é bem importante. Com toda certeza, e buscar sempre a ajuda de um profissional sobre qualquer dúvida, procure seu profissional de sua confiança e tenha certeza de que aquilo que é diagnosticado precocemente tem muito mais possibilidade de você levar uma vida saudável, com toda certeza. Doutora Simone, mais uma vez, obrigado pela sua participação, tá? Por estar aqui conosco, contribuiu muito para o nosso programa e talvez também para muita gente que está nos acompanhando, nos assistindo nesse momento e, claro, será chamado outras vezes aqui para participar com obrigada. A gente. Muito obrigada, Paulo. É sempre um prazer. Agradeço muito a oportunidade novamente. Muito bem. A você que nos acompanhou também pelo nosso canal no Facebook e no YouTube, nós estivemos aqui conversando com a doutora Simone Viana Braga, falando aí sobre hepatologia de forma geral, os problemas que atingem o nosso fígado. Espero que você tenha gostado do nosso conteúdo de hoje. Você pode também sugerir conteúdos aí, colocando nos comentários o que você gostaria que a gente abordasse aqui no nosso programa. Certamente a gente vai buscar um profissional para falar sobre esse assunto. Obrigado a você que esteve com a gente no Facebook, compartilhe e marque seus amigos. Esteve com a gente no YouTube, deixe o seu like, ative o sininho de notificações, se inscreva no nosso canal. Esse programa vai ficar à sua disposição para você rever quantas vezes quiser. Na próxima semana, estaremos de volta com Saúde e Bem-Estar aqui na sua Grande FM. Um abraço, até lá!